Daí, rapaziada, beleza? Fazer mais um vídeo aí. Pessoal, pra quem tem dúvida aí, ó, que normalmente essas bis 2019, esses modelos novos, 2018, 2020, ela com 10 mil quilômetros já começa a bater toda a carenagem do painel. Aí tem que fazer o seguinte, rapaziada. Tá vendo aqui esses pontinhos verdes? Isso aí é cola dupla face. Você corta um pedacinho de cola dessa dupla face, não precisa nem tirar o verdinho, tem que colocar bem certinho nos cantos onde pega o painelzinho, tá vendo? E tá vendo aqui onde vai o parafuso? Você pega um pedacinho de câmara de ar de bicicleta, de moto, qualquer coisa, e corta um anelzinho, tá vendo? Coloca o calço nos três, ó. Tá vendo? Aí depois é só montar. Eu vou voltar com ele montado aí pra vocês verem como que ficou, beleza?